Salve família, tamo junto, tamo misturado. O título desse vídeo poderia ser: petiscos contaminados ainda continuam fazendo vítimas. Isso mesmo. Ou então, laudo revela intoxicação de cão. E isso é notícia recente, família. Dia 28 de 9 desse ano, notícia do dia 27 de 9 desse ano. Cães ainda estão comendo petisco contaminado. Então é muito importante mesmo que a gente compartilhe os vídeos, que a gente deixa like para se expandir e a gente alertar. O caso atual foi de uma Shih Tzu de nome Malu, de 6 anos de idade. Isso aconteceu em Belo Horizonte e nesse vídeo eu vou te dizer o que que aconteceu com ela, qual petisco ela comeu e vou te trazer uma revelação de uma notícia importante sobre o petisco Pets Snack Cuidado Oral. Essa informação a gente ainda não tinha conhecimento. Então assiste todo o vídeo e, para ajudar os cães, compartilha no grupo da família no WhatsApp, Facebook e Instagram. Deixa aquele like para esse vídeo se expandir. Quanto mais gente souber disso, menos cães irão vir a óbito. Te inscreve e ativa o sininho. Eu vou te manter informado de tudo. E não deixa de ver 7 rações que eu, opinião de consumidor, não compraria. Olhe esse vídeo porque ele vai te ajudar muito no dia de hoje. Então bora pro vídeo de hoje, família. Essas informações eu peguei de 2 canais conceituados, de 2 jornais famosos, que é esse link aqui do G1 e também do jornal O Tempo, que tu pode conferir aqui. E o que mais me preocupa é que mais e mais cães são vítimas desse petisco. Os casos não param de aparecer. Será que está sendo divulgado pouco? Será que as empresas não tinham que fazer um recall público, anunciar nas plataformas, nos jornais? Porque volta e meia pipoca um caso. Agora esse caso é de setembro, é recente. E às vezes tu pensa, não vou compartilhar, não vou dar like. Dá o like, pelo amor de Deus, compartilha para qualquer pessoa no teu Instagram, Facebook, porque vai salvar a vida de cães. Isso é fato que eu tô te falando. E a manchete é clara e infelizmente muito triste. Olha, laudo da polícia revela que o petisco estava contaminado e atingiu mais um cachorro em Belo Horizonte após consumir o petisco. Isso não é conjectura. A própria Polícia Civil de Minas Gerais que tá dizendo isso e que constatou. Isso é fato. Ela chegou a ser internada, mas infelizmente não resistiu. Infelizmente isso vem se repetindo com uma velocidade enorme nos casos dos petiscos. O nome era Malu. Olha, meus sentimentos à família. E professor, quais são os petiscos que são suspeitos? Segundo a reportagem do Tempo, é o petisco Everyday da Bazar. Isso mesmo. Mas agora eu quero que tu preste atenção numa coisa muito importante. Segundo essa mesma reportagem, a Polícia Civil de Minas Gerais encontrou essa substância contaminada no Dental Care, no Everyday e agora um fato novo. Fato novo, no Pets Snack Cuidado Oral, todos produzidos pela Bazar Pet Food. A reportagem, ela é clara e ela afirma que o Pets Snack Cuidado Oral estava contaminado. Foi uma afirmação da Polícia Civil de Minas Gerais, que encontrou essa substância. Até se as empresas quiserem se manifestar, a própria Pet, a gente dá o direito de resposta, é só mandar um e-mail aqui que a gente vem e faz um vídeo trazendo a visão da empresa. A segunda pergunta é: as pessoas ainda continuam dando esses petiscos. E esses petiscos ainda continuam fazendo vítimas. E professor, o que que a dona da Shih Tzu, do cãozinho, falou? Ela falou que ela não fica feliz com o resultado do exame, mas que isso dá força para ela. E ela também chorou muito. E o que que ela falou? Que ela irá processar a empresa. Para você ter uma ideia, ela gastou cerca de 14 mil reais com os exames, com os laudos, com cuidado, com internação, para tentar salvar a cadelinha dela.
Ela tem as notas fiscais, tem os laudos veterinários e agora ela fez uma necrópsia. E ela vai juntar tudo isso para quê? Para balizar o processo dela. O que a gente sabe é, ela deu um petisco para a polícia fez o laudo e o laudo confirmou que o petisco estava contaminado. Agora eles vão fazer um nexo causal, ou seja, o petisco estava contaminado, sim. Vão fazer a necrópsia no cão e constatar que ele morreu por a substância que estava no petisco. Fez a ligação entre os dois, ela vai entrar com o processo. Já que ela tem o nexo causal, já que ela tem o dano, já que ela tem os laudos e ela tem tudo. É claro que não vai terminar com a dor, terminar com o sofrimento, mas eu acho que é um direito do consumidor requerer o dano moral. Todo abalo que um dono de cão tem quando morre um cão, ainda mais numa situação como essa. Não concorda comigo? E também os danos materiais. Uma pessoa gastar 14 mil para tentar salvar o cão não é pouca coisa. Tu também não concorda comigo? Então todo mundo pensa, todo mundo já está cansado dessa história do petisco, todo mundo já sabe que os petiscos estão contaminados. E daí não deixa o like no vídeo e não compartilha. É ou não é verdade? E agora aparece uma notícia recente que a gente vê, ó. Mais gente nesse Brasil que tem uma dimensão continental pode ter esses petiscos guardados lá na sua casa. Muita gente, quando vai comprar, compra a quantidade, porque dá pro cão quase que diariamente o petisco. Então vai lá, compra 10, 20, 30. Tem tudo numa gaveta. E daí começa a dar pro cão. Então, família, eu te peço, compartilha, porque realmente é muito importante. E eu também te peço, no momento atual, evite dar pro teu cão petisco, ração úmida, todo e qualquer alimento pet food que tenha propilenoglicol. O propilenoglicol não é proibido, ele é permitido. Entretanto, é uma substância muito sensível, que volta e meia dá problema no Brasil. Eu não canso de repetir. Em 2020, caso da cervejaria Becker. 2022, caso dos petiscos contaminados, o maior escândalo da indústria pet food brasileira. E daqui 2, 3, 4 anos... Então, diga não ao propilenoglicol. Não compre petisco que pode estar contaminado. A minha opinião de consumidor é essa. Compartilha porque vai salvar vidas. Deixa o like, te inscreve e ativa o sininho. Tem muito vídeo top chegando. E eu vou ficando aqui com muito cachorro, cachorro, cachorro. Para continuar fazendo conteúdo, trazendo rações, o canal depende de contribuições. A chave Pix do canal é ensinadog@gmail.com. Você pode ajudar, mas só se você quiser. Muito obrigada por ver o vídeo até o final.